E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá agora então para o sorteio do mês de outubro, beleza? Vai ser entre 1040 e 1081. Boa sorte a todos. Então, os ganhadores são 1064 e 1045. Vamos ver aqui, 1064. Norberto Rubens Vaz ganhou um jogo. Parabéns, Norberto, entre em contato com a gente. E 1045 é o Daniel Henrique Mikes. Beleza, Daniel? Entre em contato com a gente também para você escolher qual vai ser o jogo que você vai querer, ok? É isso aí, pessoal. Passa lá no site para dar uma olhadinha nas skins novas do Assassin's Creed, que já tem. Tá no show de bola. E também tem também Red Dead Redemption 2 também. Que provavelmente vocês já devem estar jogando bastante. É isso aí. Muito obrigado a todos que participaram e até o mês que vem. Tchau, tchau.